Esses marbles, mano, tá no meio do nada. Toda hora o carro pega essas merda, cara. Consegue fazer o traçado pra poder pegar o bagulho direito? Tô pegando essas porcaria no chão, mano. Eu definitivamente acho que precisamos continuar com esses pneus mais um pouco. Mas sem dúvida a pista está secando. Talvez seja preciso trocar em breve. Entendido. Você só tem mais uma parada.
esse biquinho. Aí esse biquinho no meio da curva. Esse bico no meio da curva que fode. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. Ah, beleza. Ótimo, adoro esse jogo. Três segundos. Recebemos uma punição de tempo. Jogo lindo. Vai decidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. Não, mano. Você está bem? Motor desligado. Não, mano. Não, o cara tá de brincadeira comigo. O cara tá de brincadeira comigo, velho.